Bom dia, bom dia, bom dia a todos. Está começando mais um bom dia Bitcoin, Diego com Cimo aqui na área. Para você que já tá assistindo, já deixa o like e não se esqueça de se inscrever no canal, caso você não seja inscrito, e aperta o botãozinho ali também de notificações, né, o sininho de notificações para você receber todas as notificações dos nossos vídeos. Galerinha, é importantíssimo vocês comentarem nos vídeos para gerar mais engajamento pro YouTube começar a querer escalar a gente, tá? Uh... Falei, venho falando isso aí nos últimos dias, já tá dando resultado, tá tendo mais visualização. Então, pra gente começar de fato a escalar, sei que. No geral, a galera não, não, não gosta muito de ficar comentando, mas, galera, deixa ali um comentário de força ali apoiando o, o trabalho que a gente tá fazendo. Isso vai ajudar muito o nosso trabalho, beleza? Então, faço minha parte aqui. Se tiver como fazer a sua aí, fico feliz da vida e vai ajudar bastante o nosso canal a poder crescer! Até porque vocês sabem, né? As orientações de mercado basicamente partem daqui e depois acabam tudo sendo replicadas por aí, beleza? Então vamos dar, vamos fortalecer a origem do conteúdo, beleza, meus caros? Bora lá, Bitcoin hoje, meus queridos. Ontem a gente tinha falado dessa região de correção, né, do Bitcoin? E veio exatamente, tá? A gente, o, o, ontem, quando a gente fez a live, o preço estava mais ou menos aqui em cima. E aí a gente tinha falado de entrar nessa região aqui dos 18, dos 19.800 até a regiãozinha dos 19.500. Bateu exatamente, bateu lá, ó, bateu 19.700 e jogou para cima. O grande X da questão agora, nesse momento do mercado, é o seguinte: Ô Diego, a gente já está indo para 3? Podemos estar indo para 3, sim. Como também podemos estar dentro de um ABC. Porque fica complicado aqui agora. E não é movimento independente do BTC. Hoje nós temos, hoje e amanhã nós temos calendário econômico com pontos importantíssimos relacionados a emprego. E quando a gente tem é, calendário econômico relacionado a emprego, é importante porque mexe diretamente com o mercado. Tá? Hoje, às nove e meia, sai o calendário do índice de desemprego. Ou seja, se desemprego aumentar. Né? via dentro do projetado aumentar é bom para o nosso mercado de investimentos. Se o índice de desemprego vier abaixo, ruim. Na verdade é pedidos iniciais de seguro desemprego, tá? Mas é a mesma lógica. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui. Ó. Pedidos iniciais por seguro desemprego. Ou seja, aumento do índice de pedido de, de, de seguro desemprego, ótimo. Por quê? Só pede seguro desemprego quem está desempregado. Vai impactar no desemprego depois, na, na, na taxa de emprego depois. Se vier abaixo do projetado, quer dizer que os pedidos por seguro-desemprego estão diminuindo. Isso é ruim, faz o DXY subir. Então, dentro do projetado ou maior, ou maior número de pedidos de seguro-desemprego, ótimo para o nosso mercado de investimento, faz BTC e SP subir e DXY cair. Vamos lá voltar para BTC rapidinho. Então o que, que nós temos aqui de duas possibilidades? Isso pode estar sendo um ABCzinho para depois vir tocar aqui essa região de. 19.500. E aí, a partir daqui, a gente iniciar o impulso. A gente iniciar esse impulso aqui. Pra fazer uma 1, 2, 3, 4, 5. Fazer dessa forminha aqui, basicamente. Tá? Aqui. Fazer isso daqui, ó. A gente tá no gráfico de H1, né? Então tem que ajustar. Pra depois fazer esse movimento. De 1, 2, 3, 4, 5 pra para cima e não a buscar os 22 a 22,500 e e depois finalizar essa onda três lá na região dos 23 mil dólares tá esse é um dos possíveis cenários E aí nós temos um outro cenário que é o cenário Qual que é esse cenário a correção já foi feita ou seja essa onda 12 já foi feita e isso daqui já tá sendo pivô 12 para jogar para cima nesse segundo cenário Onde que é o importante? Então a gente tem que ficar de olho nessa região de 19.600 a 19.500. Agora eu vou diminuir ela, porque Porque se isso for um ABC, é nessa região que vem. 19.600 a 19.500, que seria o ABC que a gente acabou de falar, de conversar. Existe essa possibilidade e vai depender do quê? Do, do calendário econômico de hoje e amanhã. E aí nós temos uma outra possibilidade que é o quê? Cara, já fez a onda 1.2. Agora está projetando o que está projetando a ondinha 1, 12 da próxima onda, e aí ele vai jogar na aí ele faz esse movimentinho aqui ó e vai buscar lá os 21 e 200 por aí a 21 e 500, tá? Podemos estar tá fazendo essa onda aqui já, onde é a entrada no rompimento da onda anterior, ou seja, 20.500 ativa, confirma. O rompimento, e aí a gente já tem alvo. O alvo está aqui em 21,200 a 21,500 de curto prazo. Então, dois alvos básicos tá? para a gente prestar atenção. Primeiro, rompimento dessa região. Confirma entrada com alvo em 21,5. meio teste nessa região de 19,600 a 19,500. Confirma uma possível entrada de fundo para dar sequência nos movimentos para cima. Ou seja, ambos os cenários para mim são positivos Bullish, tá? Ponto importante. Quando a gente vem dar uma olhadinha no S&P, no Futuros do S&P, porque o S&P sobra às 10 e 30 como que está a situação aqui? Ele começou a dar uma divergência bearish. Ó. Pode ver que aqui foi um topo, aqui foi um topo. Aqui foi um topo mais baixo que o anterior e aqui já foi um topo mais alto que o anterior. Ou seja, ele começou a dar divergência bearish no gráfico de 4 horas. Então mostrando que o que que esse movimento está perdendo força e possivelmente tá, deve estar tá próximo de abrir uma correção saiu dados positivos para o nosso mercado de investimento ou seja aumentou o índice de seguro desemprego de pedido de seguro desemprego pode acontecer até da gente ter mais uma pernadinha aqui para cima fazendo um movimento assim ó e aqui fazer um movimento assim ó Aí fica três topos mais baixos no RSI, três topos mais altos no RSI. Para quê? Para daí ele vir fazer o processo corretivo para dar sequência na, nessa onda, tá? A onda 3 aqui que a gente tinha traçado é baseando-se mais ou menos aqui. Se ele fizer um topinho mais alto, caso saia dados positivos para o nosso mercado de investimento, aí a gente tem que recalcular essa 3, possivelmente essa 3 vem para cá, tá? E essa 5 vai mais para cima ainda. Esse seria o cenário, perfeito? Veio dentro do projetado... Ou veio abaixo, teve queda no, no pedido de seguro desemprego. O alvo já está traçado. O alvo para a gente aqui no SP é aqui, ó. 3.700 pontos, tá? Ele vai vir buscar 3.700 pontos. Para daí formar onda 1,2. formando onda 1,2, 2, projeta para cima para a gente romper com gosto essa região aqui e ir buscar lá os 4.000, 4.200 pontos. Tudo isso está em simetria, então, olha só. Bitcoin, SP, Nasdaq. DXY tá tudo em simetria com os dados do calendário econômico, porque saindo os dados do calendário econômico, vai, vai influenciar no DXY, vai influenciar em todos os nossos cenários que a gente passou aqui. Aí, o que, que nós temos? Nós, eu tinha já previsto essa contagem de ondas, para quem acompanha a Cripto Investidor sabe do que eu estou falando, a gente acertou ou a onda 1, 2, 3. A 4 agora é o X da questão, porque a 4 vai ser influenciada pelo atividade econômica americana e o que que nós temos nós temos então uma três já formada a quatro ela pode ser isso daqui saiu o pedido de seguro desemprego aumentou a4 deixa Y vai vem caindo para buscar aqui o 108 pontos uh, pedido de seguro desemprego veio abaixo ou seja teve uma diminuição isso vai favorecer o dólar, favorece o DXY. Aí ah, essa 4, ela pode estar vindo aqui em cima, e esse movimentinho aqui de dentro pode estar sendo o quê? Pode estar sendo um ABC. E aí a gente tem uma 5 lá para baixo, tá? Então, se for é, favorável para o dólar, vem fazer a C aqui nessa região de 112. Se for negativo para o dólar, essa, esse movimento já ocorreu, porque o ABC foi aqui, ó. Já fez o ABC e agora já está dentro dessa contagem da onda 5. Perfeitinho? Dois possíveis cenários para vocês: dois possíveis cenários para vocês sobre o DXY e sobre todo o mercado e como que isso vai ser e como que vai ser influenciado todo o mercado. Galera, lembrando. Hoje é dia de Cripto Investidor Live às 18 horas no nosso canal do YouTube. Então acompanhem que lá a gente vai pegar e analisar tudo, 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 tudo: Bitcoin, Macron, Chain, Altcoins, projetos. Interagir com vocês, o que vocês quiserem tirar de dúvida é o momento para vocês tirarem dúvida com a gente, perfeito? Bom, meus queridos, é isso. Espero que tenham gostado. Foi uma bela de uma, de uma live bem resumida, mas foram 10 minutos de puro conteúdo e explicação sobre as possibilidades do mercado. Com fundamento, são. É uma análise técnica com fundamento baseando-se em análise macroeconômica, análise da, da, dos indicadores financeiros que vão ser lançados hoje e podem impactar direto. Não é com achismo, muito menos. Copiando a análise dos outros. Beleza? Para mais informações e conteúdos tops, é aqui na Cripto Investidor. Muito obrigado. Curtiu? Deixa seu like. Se não é inscrito, inscreva-se. E siga a gente no Instagram e no Telegram. Valeu, fui!